aí, pessoal, beleza? Aqui é o Mac Boss, mais conhecido como Michael MDSM aí, né? Pelo amor de Deus. Então, esse aqui é o Sniper Elite 3. É um jogo que saiu para PC, PS3, Xbox 360. Eu estou jogando a versão do Xbox 360. O jogo se encontra em legendas em português, entendeu? Vou pressionar aqui o start aqui. Escolher o lugar para armazenar o save game. Lembrando que esse jogo versão para PC e o versão para PS3 e o Xbox é a mesma coisa, não tem diferença gráfica nenhuma, é o mesmo jogo, testei nas duas plataformas. Aqui tem um modo campanha. Eu já tô fazendo uma campanha, já tô em 12%, mas para mostrar o jogo eu vou botar um novo jogo, entendeu? Justamente atirador, sniper, tem personalizado. Eu vou botar atirador, isso aqui é dificuldade, entendeu? Atirador. Atirador é como se fosse o normal, entendeu? Então vamos lá. Vai contar a historinha aí, entendeu? Vou pular o vídeo para não ficar um vídeo tão longo. Vou pular a introdução. Aí tá explicando algumas coisas aí, dando algumas dicas. Ninho do atirador. Ninho do atirador, você tira algum objeto da frente, entendeu? E assume a posição desse objeto. Por exemplo, se tiver numa montanha, tiver uma árvore, você fica na posição daquela árvore para poder os outros caras não te enxergar com facilidade. Isso aí é o ninho do atirador. É uma dica que o jogo dá. Ele vai passando a dica para você se especializando como sniper. O intuito desse jogo que não é ficar atirando igual um maluco, igual vocês fazem nos jogos aí. Pelo contrário. Nossa, porradaria. Vou colocar o áudio do jogo bem baixo. Bem, aqui vocês podem perceber. Vou logo tirar um pouco a música. Vou tirar um pouco a música aqui. Não, eu vou deixar um pouquinho baixo. Efeito sonoro. Pronto. Deixar um pouco a cutscene rolar aí, de boa. Pronto, enquanto isso eu tô preparando minha sniper, né? Aí o cara vem avisar que tem um spawn, pai bola e tal, aí como sempre eu tenho que resolver, né? Então vamos lá, partiu. Vamos lá. A jogabilidade desse jogo aqui, ó, pela movimentação, vocês podem perceber, ó, é muito boa. Eu adorei jogar esse jogo aqui. Entendeu? Eu vou colocar das versões anteriores também. Aqui tem um truque aqui, ó, ó. Primeira coisa que vocês têm que fazer, pessoal, é andar sempre a baixar. Ah, posso andar igual maluco, atirando em tudo? Pode, beleza, mas a pontuação vai cair. É igual aqui, por exemplo, abaixadinho. Ó, eu vou, ó. Ó. Aqui você usa o binóculo para localizar. Se quiser marcar, ó, marquei o alvo lá. Tira o binóculo. Ó, aí tá dando uma explicação básica sobre a mira, tá vendo? Explicando. Isso aí tem um contexto mais realista. Por quê? Se você atirar com o centro da mira, você não vai acertar o alvo, entendeu? Se você mirar na testa, você acaba acertando o saco do cara, entendeu? Então, o truque é esse aqui, ó. O truque é esse aqui, ó. Você mira. Aí você, ó, calcula, ó. Ó, olha que lindo, olha. Espero que vocês já tenham tomado café, mano. Porque tomar café olhando isso aí... Olha, nossa, pegou bem no cerebelo, mané. Que isso, mano. Olha outro cara lá. Vou dar uma olhada nele, ver onde ele tá. Olha lá, tá mirando em... Tá mirando. Abaixa, boneco. Você queria, eu levantei. Acho que eu não perdi. Isso aqui me viu, não. Agora eu vou estragar ele, ó. Toma! Toma! Toma, Mikael! Tá lá, ó. Isso aí que eu fiz no GTA 4 com o Mikael aí, ó. Noob. Aí, ó. Tá lá, ó. Tiro na cabeça, isolado, mano. Entendeu? Ainda tem mais um cara lá em cima. Eu já fiz todas essas missões já, entendeu? Esse jogo aqui é muito viciante, pessoal. Muito viciante. É igual você jogar contra noob, mano. É muito bom, muito gostoso, entendeu? Então, a última partida do GTA 4, aí dá uma olhada aí. O que aconteceu com o noob que me desafiou um mês, mano? Pelo amor de Deus. Tá engraçado.
Vamos lá. Opa! Nossa, cuidado com o míssil aí, mano. Deve ser o Mikael de RPG, mano. Só sabe jogar de RPG e se esconder. É ele mesmo. Tá lá em cima na montanha, lá, ó. Deixa eu ver ele. Olha lá. Ih, o Mikael dando mole lá. Ah, vou pegar. Vou pegar, velho. Vou pegar. Olha lá, ele tá olhando pra mim, ó. Nossa, mano. Errei o tiro. Por que que eu errei os tiros? Se você prestar atenção, meu boneco tá estressado. A bomba acabou de explodir ali perto dele. Calma. Não se mexe, Mikael. Não se mexe! Não rola! Não rola! Ah, não deu tempo de você rolar, meu filho. Ativa o modo de menu aí. Não deu tempo. O videogame travou. Tá lá, agora continua na fase. Olha lá, ó. Nossa, chegaram com insurge, mano. Ali, ó. Agora tem que prestar atenção. Olha lá, os caras estão. Deixa eu localizar os caras. Estão ali. Os caras estão metralhando tudo, mano. Droga, eu vou baixar, mano. Aí, ó. Aí é uma dica onde acertar no tanque para explodir. Eu vou acertar no tanque de gasolina, velho. Tchau. Nossa, isso é lindo, mano. Isso é lindo. Tchau. Outra dimensão. Quem já viu o Cavaleiro Zodíaco sabe do golpe do Saga de Gêmeos, que é outra dimensão. Olha lá. Foi pra outra dimensão, mano. Foi lá pro colo do capiroto, mano. Esse jogo aqui é muito da hora, velho. Eu recomendo demais. Esse jogo é muito divertido, cara. A versão do PC, o gráfico é lindo, é muito detalhada. Mas a versão do Xbox 360 e do PS3 também dá pra se divertir igualmente, entendeu? Perde um pouco no valor gráfico, mas em diversão é a mesma coisa. Tá. Devagarzinho. Eu não gosto de andar exposto, entendeu? Sempre andando aí, ó. De boa. Passo da montanha. Aqui, ó. Pedindo pra baixar. Aqui o cara. Ah, vou pegar. Pegar devagarzinho, vou esfaquear esse cara, mané. Toma, ó, morte lenta. Outro cara, caladinho, Gui. Que isso, vou esfaquear, mano. Vou nem atirar, vou nem gastar munição com ele. Nossa, na garganta, mano. Toma. Isso aí, assim, bonitinho. Calma, sem pressa. O intuito do sniper, pessoal, não é ir atirando igual um retardado, entendeu? É o ocultismo, entendeu? Olha lá o cara, olha lá o cara, olha lá. Ai, vou estragar. Tchau. Nossa, o cigarro matou ele. Tava fumando, ó. Chamou atenção, ó. Vou voltar aqui, só que eu vou dar uma retornada aqui, que eu não sou otário. Quero ser visto, né? Quero ganhar status de fantasma. Que tem status aqui. Se você for visto, quanto maior o stealth que você tiver, melhor a pontuação que você vai levar no final da fase, entendeu? Libera munições. Bora, velho. Sai, para de me perseguir. O cara não tá me perseguindo. Ele não tá nem me vendo, pra falar a verdade. Ah, pronto, voltou. Ainda tá meio estressado. Tem que prestar atenção. Prestar atenção agora em tudo. Pronto, o cara já foi dormir já. Agora ele já foi descansar agora. E já esqueceu, né? O cara acabou de morrer na cara dele e ele tá querendo saber. Entendeu? Vamos ver. Nossa, o sol tá na minha frente. Olha o cara lá. Ele tá meio desconfiado, ele, ó.
era aqui. Tchau. Eu poderia ter matado em outro lugar, mas eu prefiro matar assim, velho. Mude de lugar, tá vendo? Você é obrigado a mudar de lugar, por quê? Porque o cara vai investigar o lugar que você tá, entendeu? Você é obrigado a mudar de lugar. Claro que essa fase aqui é fácil, né? Dá pra ter um escondidinho, mas tem lugares que você vai ter que usar a imaginação. Ah, o cara procurando. Ele foi no último lugar que eu tava. Foi da onde gerou o som, entendeu? Ele tá olhando lá. Ele, ó, cadê o cara? Vou ter que quebrar ele aqui logo. Tchau. Vou nem esperar ele sair. Vou pegar logo assim, logo, bonito. Ó, o cerebro dele espalhando. Parece aquele suco que você faz. Parece gelatina, mano. Olha lá, e agora já tá muito... Agora eles não estão só desconfiados. Agora eles sabem que tem uma ameaça lá, né? Claro, depois de 3 corpos no chão, já era pra eles saberem há muito tempo, né? Aí você muda de posição, entendeu? Presta sempre atenção. Tô sendo procurado, olha lá, o status ali no menu inferior ali. Lado esquerdo. Estou sendo procurado, velho. Ah, que medinho. Ah, que medinho. Entendeu? Eu gosto de andar sempre assim, ó. Abaixadinho, sem pressa. O que que tá acontecendo ali? Ó, lembrando que quanto mais tempo você ficar mirando, é pior, porque você gasta fôlego, entendeu? Então você enche a barra de pulmão ali. Se você ficar segurando mira muito tempo, vai abaixando ali, ó. Vocês podem perceber, ó. Tá vendo? E se você tiver com a barra de pulmão baixa? Ah, qual foi? Vai ficar nesse troço aí agora? Tem um cara aí, ó. Ah, vou quebrar, velho. Pelo amor de Deus, o cara tá... O cara tá aí, ó. Ele tá nervoso. E o cara lá? Nossa! Peguei de surpresa, mano. Peguei o cara de surpresa, mano. Aí vocês podem trocar a arma. Tem uma arma secundária também, entendeu? Por exemplo, aqui eu tenho esse fuzil aqui. Eu poderia ir metralhando igual um maluco, mas não. Eu sou sniper. O nome do jogo é sniper, né? Você pode procurar os corpos, ver se tem munição, entendeu? Algum equipamento que vocês gostam. Eu matei todo mundo no mesmo lugar, mano. Nossa, o cara... E o cara ficou aqui, ele é maluco. Se sou eu, vejo 4 corpos quentinhos no mesmo lugar, velho. Eu não ia ficar nesse lugar, não. Eu ia procurar um abrigo, velho. Entendeu? Muito bacana. Ah, Michael, você tem que andar abaixado? Não, velho. Nossa, o sol tá na minha cara. Você não é obrigado a andar abaixado. Você pode se expor. Ó. Aí tá dizendo um pouco da... Aqui tem gente aqui, mano. Tipo assim, tem inimigos, por exemplo, igual agora, o cara não tá aparecendo no radar, beleza. O que você vai fazer? Você vai sempre andar procurando os caras, entendeu? Você sabe que vai ter inimigo em algum lugar. Ah, só que agora eu acho que eu matei. Eu acho que eu matei todos nessa parte aqui, pelo menos, né? Só que eu nunca me exponho, nunca. Eu completei, eu já tenho uns 12% desse jogo aqui. As fases são enormes, mano, é muito divertido. O cenário, apesar de ser linear, linear o quê? Aquele trilho que você passa, faz um caminho exato. Se você jogar 10 vezes é aquele caminho, mas não senti que isso foi assim desagradável. Pelo contrário, eu gostei muito. Ó, tem umas malucas ali, logo à frente aí, ó. Pô, o sol tá... Olha o cara ali, ó. Eu vi ele passando pra lá, ó. Olha ali. Olha o cara ali, ó. Cadê? Merda, mano. Ele tá atrás da casa. Vocês têm que ter cuidado pra não ficar esbarrando nas coisas, entendeu? Ele tá parado aqui, mano. Eu vou pegar de surpresa. Será que ele tá? Ele tá parado aqui, velho. Vou matar. Nossa, matei bonito. Bem, não teve tiro, não tem barulho. Então os outros caras não... Opa, tem um cara andando ali, mano. Tchau, no rosto. Nossa, pegou no pescoço, mano. Agora eu tenho que mudar de direção agora.
Rapidinho, rapidinho. Nossa, tá vindo três malucos, cara. Eu vou ter que dar uma corridinha de leve. É só você mudar de... Nossa, mano. Fantasma lá. Recebi o status fantasma, vocês viram? O que é o status fantasma? Os caras estão me procurando. Olha lá, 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 baixadinho. Filha da mãe. Nossa, me matou. Nossa, velho. Me matou. É isso aí, pessoal. O sniper tem essa desvantagem, né? Se você for visto e o cara te metralhar, a tua reação é lenta, porque você é um atirador que trabalha no stealth, né? Mas o checkpoint é o último, praticamente o último cara que você matou, entendeu? Esse jogo aqui é muito legal. Pessoal, o vídeo não ficar muito grande, eu só queria mostrar o jogo pra vocês, entendeu? Ó, essa parte tá tirando isso aí, ó, vou ter que destruir, ó, tá vendo? Então, o título do vídeo já foi mostrar o game, que o jogo é muito bacana. Eu vou mostrar as outras versões para vocês. Se inscreve no canal aí se você não for inscrito. Se você for inscrito, não esqueça de dar o like aí, incentivar a galera aí. Vem fazer parte do nosso jogo aí, nossa brincadeira aí no GTA V, entendeu? Vem fazer parte do nosso comando, comando máquina aí. A gente brinca muito, tem diversão, tem corrida, tem zoação, tem invasão de sessão pública. Valeu, tamo junto, misturado. Falou!